Oizinho, oizão, tudo bom, meu povão? Ó, bora. Cada dia invenção aí, né? Vamos embora para uma questão bem legal, bem interessante. Ó, uma questão que vai lhe dar fome. A energia que cada alimento possui será gradativamente liberada. Sabe como é o nome quando uma reação libera energia? Botar para fora é exotérmica. Aprende essa, vice? É só informação. Aí ele diz, ó, é utilizada pelo corpo para a realização de várias funções como digestão, respiração, prática de exercícios, tal. Imagine que um aluno consumiu no seu almoço 4 colheres de sopa de arroz com feijão, salada, 3 folhas de alface, meio tomate temperado, meia colher de sopa de azeite, meia colher de sopa de vinagre, pitada de sal, um copo de sopa de abacaxi, uma coxa de frango. Tá bem alimentado. E quando saiu da mesa, não resistiu a brigadeiros, aos brigadeirinhos que sua irmã trouxe da festa de uma amiguinha comendo 2 de sobremesa. Rapaz educado, tá vendo? Eu não acredito, não, mas tudo bem. Vamos embora, porque é brincadeira. Aí ele diz, ó, arroz com feijão, alface, tomate, azeite de oliva, vinagre, sal branco refinado, suco de abacaxi, coxa de frango, ele bota. Sobre os alimentos ingeridos pelo aluno, é correto afirmar. Tomate e legume. Pelo amor de Deus, né, pessoal? Tomate e legume. Legume é banana, não. Batata, inhame. Vinagre apresenta caráter básico? Não, né? Vinagre apresenta caráter ácido. Ai, ai. O azeite de oliva é uma fonte de proteína. Pessoal, azeite é proteína? Proteína é leite, carne, né? Azeite é gordura. E o principal componente do sal de cozinha é o cloreto de sódio. Então, chegou, eu tenho que saber isso, é? Tem que saber sim, né? Isso a gente já falou muito. Cloreto de sódio, Na+, Cl-. Metal ligado a não metal, ou seja, cátion e ânion. Logo, o composto é um composto que? Iônico. Muito bem. Metal com não metal. Cátion com ânion, tá? Composto iônico. Resposta letra D. Google, a letra E. Os alimentos liberam energia para o nosso organismo no processo endotérmico. Não, o processo é exotérmico. Exo, para fora, liberar energia. Então, questão bem legalzinha, tá? Beijo, até a próxima. Valeu, valeu.